Fragmentadora FCC 1223 da EUGIC. Destrua seus documentos de maneira rápida, fácil e limpa. A FCC 1223 da EUGIC fragmenta papéis, CDs, DVDs ou cartões de banco. Ideal para grandes volumes de documentos, o uso contínuo permite a fragmentação por longos períodos, sem a necessidade de paradas para resfriamento do motor. Este aparelho corta até 72 folhas por minuto, fragmentando até 12 folhas por vez. Silenciosa, durante seu funcionamento produz ruídos inferiores a 58 decibéis. A FCC 1223 possui sensores que garantem maior segurança para o usuário e melhor desempenho do aparelho. Para evitar acidentes, o sensor de presença desliga o motor quando o cesto é aberto e o sensor de cesto cheio alerta o usuário quando é necessário esvaziá-lo. A fragmentadora FCC 1223 vem com rodinhas para fácil locomoção. Conta também com painel de controle de fácil manuseio e janela para visualização do nível do cesto. E para sua maior praticidade, possui cesto com capacidade para 23 litros. Com 280 watts de potência, este produto está disponível nas voltagens de 127 e 220 volts. Fragmentadora FCC 1223. Mais um produto com tecnologia de ponta e qualidade EUGIC. Há mais de 60 anos, na casa de milhões de brasileiros. Submarino, os produtos que você curte e o melhor serviço da internet.